Oração poderosa de São Bento contra a inveja, traições, fofocas e todo o mal espiritual. Se você chegou até este vídeo, não foi por acaso. Talvez você esteja enfrentando inveja silenciosa, traições que vieram de onde havia confiança, fofocas que tentaram manchar o seu nome ou até ataques espirituais que ninguém vê, mas que você sente. Hoje, esta oração é para você. Uma oração profunda, colocada diante de Deus, com a poderosa intercessão de São Bento, para que toda mentira seja desmascarada, todo o mal perca poder e a verdade prevaleça. Respire fundo, acalme o coração e permaneça comigo até o final. Deus está agindo, mesmo no silêncio. São Bento intercede, e nenhuma injustiça é eterna. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Com humildade e reverência, nesta palavra contínua que sobe como incenso silencioso, esta mulher se coloca diante de Deus Altíssimo, reconhecendo que nada escapa ao seu olhar e que todo o bem verdadeiro nasce da sua vontade soberana. Na presença santa do Senhor, esta oração segue amparada pela intercessão fiel de São Bento, servo obediente, sentinela espiritual, companheiro daqueles que buscam permanecer de pé mesmo quando sombras tentam se aproximar. Que Deus, em sua misericórdia infinita, olhe para esta filha com atenção e permita que nenhum olhar carregado de inveja encontre espaço para agir, nenhum desejo oculto de prejuízo encontre caminho, nenhuma intenção contrária ao bem encontre abrigo na realidade desta vida. Deus eterno, que conhece os pensamentos antes mesmo de serem pronunciados e os silêncios antes mesmo de se tornarem peso, veja com clareza tudo aquilo que foi lançado contra esta mulher em segredo, tudo o que foi desejado em silêncio, tudo o que foi projetado na tentativa de desestabilizar, atrasar, confundir ou entristecer. Que nada disso prospere. Que aquilo que não vem da luz perca sentido, perca direção, perca a razão de existir, sem necessidade de confronto, sem barulho, sem retorno. Que o mal pensado se torne vazio e que a inveja lançada encontre apenas o próprio limite. São Bento, intercessor atento, que atravessou batalhas invisíveis com fidelidade e discernimento, permaneça ao lado desta mulher em todos os ambientes que ela frequenta, nos lugares onde seus passos alcançam e também onde sua presença é comentada sem que ela esteja. Que sua medalha espiritual seja sinal constante de vigilância, não como amuleto, mas como lembrança viva de que Deus governa cada detalhe. Que nenhuma palavra mal intencionada tenha efeito, que nenhuma comparação maldosa encontre raiz, que nenhum desejo de queda encontre abertura. Deus de justiça perfeita, permita que esta mulher seja guardada de toda a inveja que nasce da insatisfação alheia, da frustração não curada, da ganância disfarçada de opinião, da falsidade que se esconde atrás de gestos educados. Que toda tentativa de ataque silencioso seja neutralizada antes mesmo de alcançar pensamento, emoção ou decisão. Que o descanso interior seja preservado. Que a mente permaneça clara. Que o coração permaneça sereno. Que o caminho siga firme, ainda que não seja compreendido por todos. Que o pior inimigo, conhecido ou oculto, não tenha acesso ao que Deus planejou. Que nenhuma palavra dita contra esta mulher tenha autoridade. Que nenhuma intenção contrária encontre apoio espiritual. Que toda inveja se desgaste por si mesma, enfraquecida pela verdade, pelo tempo e pela justiça divina que não falha. Que aquilo que foi desejado para o mal seja transformado em aprendizado distante, sem impacto direto, sem marcas, sem consequências. Deus misericordioso, que esta mulher seja cercada por proteção constante, visível e invisível, durante o descanso, durante o trabalho, durante o silêncio e durante a fala. Que sua casa seja um espaço de paz real. Que seus passos sejam preservados. Que suas decisões não sejam confundidas.
Que sua confiança em Deus permaneça intacta mesmo quando não houver explicações imediatas. Que a inveja não tenha poder sobre sua história, sobre seus planos, sobre seu nome. São Bento, amigo dos que confiam em Deus mesmo quando enfrentam oposição silenciosa, permaneça intercedendo sem cessar, afastando toda intenção que não venha do bem, toda influência que tente desviar, toda presença espiritual que não esteja alinhada com a vontade divina. Que esta mulher siga protegida, amparada e resguardada, não por mérito próprio, mas pela bondade de Deus que cuida dos seus. Que o Senhor estabeleça um limite claro entre esta mulher e todo pensamento negativo direcionado a ela. Que a inveja se torne inofensiva. Que o mal não encontre passagem. Que o bem prevaleça sem esforço humano exagerado, sem desgaste emocional, sem necessidade de provar nada a ninguém. Que a verdade caminhe à frente. Que a paz acompanhe cada dia. Com recolhimento profundo e confiança silenciosa, esta mulher se apresenta diante de Deus Altíssimo, reconhecendo que somente Ele conhece todas as camadas do que foi vivido, sentido e suportado. Nada esteve oculto aos seus olhos, nenhum gesto disfarçado, nenhuma palavra dita pelas costas, nenhuma intenção travestida de amizade. Na presença do Senhor, esta oração segue acompanhada pela intercessão vigilante de São Bento, servo fiel que atravessou conflitos invisíveis sem perder a fidelidade, sem se desviar da verdade, sem se contaminar pelas armadilhas humanas. Deus eterno, que governa o tempo e conhece o interior de cada coração, contemple esta mulher que foi ferida por traições repetidas, planejadas e silenciosas. Traições que vieram de onde havia confiança, de onde havia convivência, de onde havia acesso. Que todo o impacto dessas ações seja limitado agora pela sua justiça perfeita. Que nenhuma lembrança continue pesando como sentença. Que nenhum gesto passado continue interferindo no presente. Que o que foi quebrado no campo emocional encontre restauração pelo seu cuidado constante, sem ruído, sem exposição, sem necessidade de explicações públicas. São Bento, intercessor atento, esteja presente neste clamor como guardião espiritual, auxiliando esta mulher a atravessar as marcas deixadas pela falsidade, pela deslealdade e pela manipulação. Que toda trama construída contra ela perca validade. Que toda tentativa de confusão seja neutralizada. Que toda palavra usada para enganar seja esvaziada de autoridade. Que toda ação feita com intenção de prejudicar não produza frutos. Deus de justiça verdadeira, ajude esta mulher a superar cada traição sem carregar culpa que não lhe pertence, sem absorver responsabilidades que não são dela, sem permitir que o erro alheio determine sua identidade. Que o passado não dite limites. Que o que foi feito às escondidas não continue tendo poder. Que o peso da decepção seja substituído por clareza interior, por discernimento sereno, por confiança renovada em sua presença constante. Que o pior inimigo, conhecido ou não, não tenha mais acesso emocional, espiritual ou mental à vida desta mulher. Que todo laço baseado em falsidade seja definitivamente encerrado. Que toda influência negativa seja afastada. Que toda tentativa de retorno com novas máscaras seja reconhecida antes mesmo de se aproximar. Que o discernimento seja preservado. Que a sabedoria conduza cada nova relação. Que o silêncio seja respeitado quando necessário. Que a paz interior seja mantida mesmo quando o passado tente reaparecer como acusação. São Bento, que enfrentou perseguições e enganos com fidelidade inabalável, continue intercedendo para que esta mulher não seja endurecida pela dor, nem desconfiada além do necessário, nem fechada ao bem que ainda pode surgir. Que o coração siga protegido, não isolado. Que a confiança seja reconstruída com prudência.
Que a verdade esteja sempre à frente, sem pressa, sem imposição, sem medo. Deus misericordioso, permita que esta mulher caminhe adiante sem carregar as marcas das traições como identidade. Que elas se tornem apenas registros distantes, sem domínio sobre decisões atuais. Que cada dia seja vivido com leveza possível. Que o descanso seja verdadeiro. Que os pensamentos encontrem ordem. Que as emoções encontrem estabilidade. Que a alegria volte de maneira natural, sem cobrança, sem comparação com o passado. Que nenhuma traição sofrida seja usada como instrumento de atraso ou bloqueio em nenhuma área da vida. Que nada do que foi feito contra ela interfira nos planos que o Senhor estabeleceu. Que toda injustiça encontre limite no tempo certo. Que toda mentira seja desautorizada. Que toda tentativa de desqualificação perca sentido. Que a verdade prevaleça de maneira clara, mesmo sem ser anunciada em voz alta. São Bento, permaneça como sentinela constante, afastando todo tipo de influência que traga lembranças dolorosas sem propósito. Que esta mulher siga protegida, assistida e amparada por Deus em cada detalhe cotidiano. Que sua história continue sendo escrita pela mão divina, não pelos atos de quem traiu. Que a superação aconteça de maneira sólida, silenciosa e definitiva. Que Deus estabeleça um limite firme entre esta mulher e todo o passado de engano. Que a confiança no Senhor seja maior do que qualquer decepção vivida. Que a vida siga adiante com dignidade, clareza e serenidade. Em recolhimento profundo e com o coração aberto diante do céu, esta mulher se coloca na presença de Deus Altíssimo, consciente de que nada permanece escondido para sempre diante do seu olhar justo. O Senhor conhece cada passo dado, cada palavra dita, cada silêncio carregado de intenção. Nada do que foi espalhado contra esta filha passou despercebido. Nenhuma conversa distorcida, nenhum comentário malicioso, nenhuma narrativa construída com malícia escapou da sua ciência perfeita. Diante disso, esta oração se eleva acompanhada pela intercessão firme e vigilante de São Bento, servo fiel que atravessou calúnias e perseguições mantendo-se alinhado com a verdade divina. Deus eterno, que governa o visível e o invisível, contemple esta mulher que foi alvo de fofocas e difamações lançadas de maneira insistente, repetida e intencional. Palavras criadas para manchar, histórias moldadas para confundir, versões alteradas para causar isolamento, dúvida e descrédito. Que tudo isso encontre agora o limite estabelecido pela sua justiça. Que nenhuma mentira continue circulando como se fosse realidade. Que nenhum comentário distorcido continue encontrando ouvidos receptivos. Que toda narrativa falsa perca sustentação, perca coerência e perca continuidade. São Bento, intercessor atento e sentinela espiritual, caminhe ao lado desta mulher nos ambientes onde seu nome foi citado de maneira indevida, nos lugares onde sua imagem foi questionada, nos espaços onde sua ausência foi usada como permissão para ataques verbais. Que a intercessão silenciosa atue com precisão, trazendo clareza onde houve confusão, lucidez onde houve engano, discernimento onde houve manipulação. Que toda tentativa de difamação seja desautorizada pelo próprio desenrolar dos fatos. Deus de justiça perfeita, permita que a verdade se apresente de modo natural, sem imposição humana, sem confronto direto, sem desgaste emocional. Que as incoerências apareçam. Que as contradições se tornem evidentes. Que as histórias inventadas se desfaçam por si mesmas. Que aqueles que ouviram versões falsas comecem a questionar, refletir e compreender o que realmente ocorreu. Que a realidade se imponha com serenidade, sem necessidade de defesa excessiva, sem exposição desnecessária.
Que o pior inimigo, responsável por espalhar palavras indevidas, não encontre mais espaço para continuar agindo. Que sua língua perca credibilidade. Que suas tentativas de distorção não sejam mais acolhidas. Que toda intenção de manchar seja neutralizada pelo tempo, pela coerência e pela justiça divina que age sem falhas. Que esta mulher não seja mais atingida por comentários que não condizem com sua conduta, com sua história e com seus valores. São Bento, que enfrentou acusações injustas e permaneceu firme na verdade, continue intercedendo para que esta mulher não seja consumida pela ansiedade, nem pelo desejo de se justificar a todo momento, nem pela necessidade de convencer quem não deseja compreender. Que o silêncio seja estratégico quando necessário. Que a sabedoria conduza cada resposta. Que a serenidade seja preservada mesmo diante de provocações indiretas. Deus misericordioso, proteja o nome desta mulher, sua reputação, sua imagem pública e privada. Que aquilo que foi dito em oculto venha à luz de maneira clara e inquestionável. Que a verdade prevaleça sem violência, sem humilhação, sem vingança. Que o bem se imponha pela consistência. Que a mentira não encontre sustentação duradoura. Que cada pessoa envolvida tenha acesso à clareza dos fatos no tempo certo. Que esta mulher não carregue o peso das palavras que não lhe pertencem. Que sua identidade não seja definida por versões distorcidas. Que sua consciência permaneça tranquila. Que sua dignidade seja preservada. Que sua história siga íntegra, mesmo após tentativas de manchá-la. Que a paz interior seja mantida. Que o descanso seja verdadeiro. Que os pensamentos encontrem ordem mesmo quando o passado tenta retornar em forma de lembrança. São Bento, permaneça como guardião constante, afastando toda influência que incentive novos comentários maldosos, novas fofocas, novas distorções. Que toda tentativa de reacender narrativas falsas seja interrompida. Que a vida desta mulher siga protegida, assistida e acompanhada pelo cuidado divino em cada detalhe cotidiano. Que Deus estabeleça um limite definitivo entre esta mulher e toda palavra injusta lançada contra ela. Que a verdade prevaleça de maneira sólida, clara e permanente. Que o tempo seja aliado da justiça. Que a paz seja restaurada plenamente. Que o nome desta mulher seja respeitado. Em silêncio interior e com plena confiança na soberania divina, esta mulher se apresenta diante de Deus Altíssimo, reconhecendo que nada possui autoridade maior do que o seu nome e que nenhum intento contrário subsiste quando confrontado pela sua justiça. O Senhor conhece cada pensamento direcionado a esta vida, cada intenção escondida, cada ação realizada longe dos olhos humanos. Nada permanece oculto diante da sua presença. Nesta certeza, esta oração segue amparada pela intercessão constante de São Bento, guardião espiritual daqueles que buscam permanecer sob a luz quando tentativas obscuras são direcionadas contra sua existência. Deus eterno, Criador de tudo o que é visível e invisível, contemple esta mulher que, mesmo sem consentimento, foi alvo de práticas contrárias ao bem, de trabalhos encomendados com intenções negativas, de tentativas espirituais destinadas a causar confusão, atraso, medo ou desgaste. Que tudo aquilo que foi direcionado com finalidade obscura perca imediatamente qualquer validade, qualquer efeito e qualquer continuidade. Que nenhuma ação realizada nas sombras encontre sustentação diante da sua autoridade suprema. Que todo intento contrário ao bem seja interrompido, neutralizado e tornado inoperante. São Bento, intercessor fiel e sentinela vigilante, acompanhe esta mulher neste clamor silencioso. Que o sinal sagrado que acompanha sua intercessão atue como barreira espiritual constante,
impedindo qualquer aproximação que não venha da luz divina. Que nenhuma prática espiritual contrária alcance pensamentos, emoções, decisões ou caminhos. Que tudo o que foi preparado com intenção de prejuízo retorne ao estado de nulidade, sem efeito, sem alcance, sem permanência. Deus de justiça perfeita, estabeleça agora um limite claro entre esta mulher e toda ação espiritual negativa encomendada contra ela. Que nenhum ritual, nenhuma palavra pronunciada em oculto, nenhum objeto preparado com intenção de dano tenha poder de interferir em sua vida. Que toda tentativa de manipulação espiritual seja desautorizada pela sua presença soberana. Que tudo o que não procede de Deus seja desfeito pela própria luz da verdade divina, sem confronto humano, sem desgaste emocional, sem necessidade de entendimento racional. Que esta mulher permaneça resguardada em todos os ambientes onde pisa, nos lugares que frequenta, nos espaços onde seu nome é citado, nos momentos de descanso e nos momentos de atividade. Que sua casa seja um território de paz real. Que seus sonhos sejam preservados. Que sua mente permaneça clara. Que seu corpo permaneça equilibrado. Que seu espírito permaneça alinhado com o bem. Que nenhuma interferência espiritual encontre abertura ou permanência. São Bento, que enfrentou ataques invisíveis com fidelidade e discernimento, continue intercedendo para que toda prática obscura direcionada contra esta mulher seja completamente anulada. Que não reste resíduo espiritual, nem ligação ativa, nem consequência tardia. Que tudo seja encerrado de maneira definitiva, sem retorno, sem reativação, sem influência futura. Que toda tentativa de repetição seja bloqueada antes mesmo de ser iniciada. Deus misericordioso, permita que esta mulher caminhe com tranquilidade interior, sem medo do que foi feito às escondidas, sem preocupação com aquilo que tentou agir no oculto. Que a confiança em sua presença seja maior do que qualquer ameaça invisível. Que a paz se estabeleça de maneira constante. Que o bem prevaleça com naturalidade. Que a vida siga seu curso sob sua condução soberana. Que todo mal direcionado se torne impotente diante da verdade divina. Que toda intenção obscura se esvazie por completo. Que toda prática contrária perca sentido, perca sustentação e perca continuidade. Que esta mulher siga livre de qualquer influência espiritual negativa, sem peso, sem marcas, sem lembranças que gerem inquietação. São Bento, permaneça como guardião atento, mantendo distância segura entre esta mulher e toda tentativa espiritual contrária ao bem. Que sua intercessão seja constante, silenciosa e eficaz. Que a presença divina esteja à frente, ao redor e acima desta vida, conduzindo cada detalhe com sabedoria perfeita. Que Deus estabeleça agora um estado permanente de segurança espiritual, onde apenas aquilo que procede do bem tem acesso. Que nenhuma prática obscura encontre passagem. Que nenhuma intenção negativa produza efeito. Que a luz divina prevaleça de maneira absoluta. Que esta mulher siga amparada pelo cuidado do Senhor hoje, amanhã e sempre, sob a intercessão fiel e vigilante de São Bento. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.